boa noite para todo mundo, né? Parecia aí uma banquinha inofensiva, inocente, ali só com frutas, verduras, mas ali também tinha outra coisa bem perigosa, né? Que são as drogas. Tinha maconha, tinha crack e outras infinidades de drogas que nós vamos saber agora com a Tenente Bruna, que está aqui com a gente hoje para falar sobre esse caso. Muito boa noite, Tenente. 6 meses já nesse local, então passava despercebido. Foi denúncia que fez a polícia chegar até lá? Boa noite. Foi denúncia, a equipe do Sargento Lemos e do Soldado Jefferson, do 8º Batalhão da Polícia Militar, tiveram informações que nesse local havia uma intensa comercialização de droga. A equipe prontamente se dirigiu até o local, né? Lá, curiosamente, a autora usava uma banquinha de verdura como modo de disfarce da comercialização da droga. Foi feita a revista e dentro da bolsa da autora foi encontrado várias porções de droga e a droga já estava devidamente embalada para a comercialização. Haviam 32 porções de crack, de material análogo a crack, né? 22 porções de maconha, 15 porções de cocaína e 5 de êxtase. E como é que essas vendas aconteciam? Era de dia ali, ela disfarçava com a venda de alguma verdura, tem informação? A informação era que o disfarce era a banca de verdura, né? E acontecia ao longo do dia. E 6 meses isso acontecendo lá, ela tinha algum traficante ou ela já tinha passagem pela polícia, alguém que fornecia essas drogas? Ela tem passagem pelo artigo 33, que é o tráfico de drogas, e o artigo 35, que é a associação criminosa, e o Amásio da mesma saiu da cadeia recentemente, estava preso por tráfico também. Então provavelmente esse negócio todo tinha ele ali dando suporte ali por trás, mesmo que fosse com ideias enquanto estava detido. Provavelmente. Ô Fred, a Tenente Bruna está te escutando, caso queira fazer alguma pergunta para ela. Claro, Tenente, muito obrigado pela sua participação. Tenente, é realmente uma situação muito atípica, mas eu sempre coloco aqui para o nosso telespectador que a Polícia Militar ela tem esse tirocínio. O que é o tirocínio? É justamente essa esperteza que nós acabamos não tendo. E isso não é um único disfarce, né, Tenente? É porque a gente já viu de tudo nessa vida. E o criminoso ele sempre tenta se reinventar para fugir da polícia, né, Tenente? Pois é, ele tenta se reinventar, mas a Polícia Militar está sempre à frente, né? Nós estamos aí prontos para isso. Então, Fred, mais felizmente, né, mais um disfarce descoberto, né, e agora a gente espera logo, logo outros, né, porque com certeza, né, como você disse, é sempre se reinventando, né, a polícia descobre um, logo eles se superam, criam outros, mas felizmente o pessoal tá sempre atento, sempre mais à frente ainda do que esses criminosos para tentar impedir o crime. Sempre atento. Muito obrigada, Tenente, obrigada, volto aí com vocês.